Ei, ó, Ivan. Eu estava aqui a tentar resolver com o Marco o problema que ele está a ter, né? O motherboard dele está a 118 graus. Deve ser esse o problema, né? O professor já está. 31 graus está bom. Não é totalmente necessário, mas é melhor sim, já meter uma massa térmica nova. Mas porra, uma motherboard de 118, 119 graus, que vai derreter. Só sei que ele está a fazer mal os cálculos. 118 graus, isso não é demais? Isso é grau para burro. I don't know. Eu já entrei. Oh.
Já nós dois? Espera aí. Ok. Já está maltinha. Na yeah. What the story? What the story? Falamos do Marco e a Madrugada. Estava agora a falar com ele para tentar resolver o problema e ele foi bem. Por isso que você deve ter reiniciado. Chaminho, olha, vou passar umas músicas para tu ouvires e que tu vais gostar. Ouvires durante a live. É durante a live. Mas é para ouvires. Vamos lá ouvir isso. Eu já tinha ouvido esta cena. Eu já estava isto a metade. Não, isso estava à metade porque eu deixei a metade. Ah, então não tinha visto. Desculpa lá. Yeah. Olha, vamos jogar os dois enquanto eles não vêm, né? Já estás cá? O que é que achas do Marco meter o cubo de gelo em cima da merda da barra? Como ele fazia antes? Antes de ir abaixo do jogo Microvolt? Quase todos os jogos já abaixo, cara. Foda-se. Como é que ele conseguia? Tururu, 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 tururu. Eu estava a ver e bem, tipo, o processador dele estava tipo a... quando eu ligava o Smite, 46, 50 graus. Zeus! E acho que o recomendável é 50 graus, tipo. Eu não sei quanto é que tem a minha, não sei. Chinês... ou Zé? Tipo, eu acho que vou optar pelo Zé. Oi? Oi? Saudades físicas? Bora, já escolheram lá, cara. Já vou, eu chinês. Olá! Adeus. Olá! Quanto é que está o Porto Sporting? Está 0-0. Yeah.
Ei, bem podre. Vou ver um bocado do jogo. Já volto. Vou ver aquela desgraça. Dá para isto doença. Gold e o caralho. Hã? Vai ter já. Mas por acaso isto dá para esconder, Ivan. Sabias? Na cara. Eu sei que já tinha mestria nos chineses. Mas não tenho. O que é que isto faz? Terrim. O que é que isto faz? Isto o quê? Oh, isto faz. Isto é. Acho isto é um poder novo, este boneco. Não tinha isto, que eu saiba. O 2 do meu boneco não era é, assim, na minha opinião. Marcos? Sim. Eu tenho. Acho eu. Provavelmente tenho. Basta de ter-me. E sabes meter um? Club é fácil. Yeah, isso é só tipo espalhar em cima do processador. Yeah. Em cima ou atrás? Em cima. Em cima. Não tem que tirar o processador primeiro? Tem que tirar o coisinho de cima. Yeah. Pega aí, pega aí. Então eles têm o passeio. Achou. Yeah, sim, sim. Cuidado, Ivan, atrás. Behind you! Ainda não sei o que. Acho que uma já vai com o Guito. Eu vou andar aqui para o Sirinho. Pode ir nos três. Mas ele tem. Espera, vida. Ainda não sei como é que isto funciona. Estão a fazer bada confusão aos gráficos. Preciso de speed neste boneco. Estou tirado. Ai ai ai, fiz sem querer para a cena, esqueci que isto estava portado. Estou indo, maltinha. Zeus, está chegando. Usou-se. É a vida. Os potinhos de vida. Ah, agora tem uns potes aqui. Ah, isto dá de dano, é verdade. Olololololololó. Eu tenho de ver também. Tem de orar aqui. Ah, agora tem uns potes. Tipo, quando compras, já não precisas mais de comprar. Se me botas já a base, eles carregam sozinho. Potes de vida então. Ah, é? Olha, o Ivan consegue matar. Boa, pessoal. Agora arrebenta com eles. Lembro quando morto, só chegava disso. Era Nif. Nif não, isso era o Miguel. Era Nif, era outro. Quem é melhor, como é que é? Não, mas eu sempre rodei bastante personagens. Não, houve uma altura que só chegava a ajudar, que era. Não era como eu gostava, no início só gostava dela. Tem muita maluca, ó. Chamei.
Tentei fazer alguma coisa, mas nada de jeito. Mete o teu escudo ali no meio se conseguires. Estou indo. Estou bem atrasado no coisa. Nem eu também não. Estou um bocadinho. Tens um menos só. Pois. Eu tenho todas as habilidades. Se quiseres. Bueno, já vou levar na boca. Quem fica com a cena? Foda-se a vida de não apanhou. Ai, que porra. Ui, mano. Consegues? Boa. Ixi, este homem é maluco. Como é que se apanha? Pois, eu também tentei isso na casa. Foi o gajo que derrotou o gajo. Não vai dar mesmo que acabe a roda? Não. Como foi ele que derrotou, isso fica para eles. Ah, isso é um bocado podre. Um bocadinho. Volta para a base, volta para a base. Eu estou já aqui atrás. Estás sozinho, não, Chaminho? I know. Nope, não estou. Estavas. Improvements for my shield, yes. Ah, aquilo vai bem de longe, aquela porcaria. Opa, eu não consigo usar habilidades. Ah, que te vou passar? Não te passes, não vale a pena. Vou só formar o assunto. Já não jogo mais deste gajo. Vou jogar bonecos. Estão a voltar à base. Agora temos que cena. Eles tiveram mais grátis. Catrap. Bora. Cada pancada. É que os bicharos. Oh! Estavam desde atrás. E o Ivan arrebenta também. Vai para a frente. Agora vão conseguir destruir a cena deles. Eu já estou mesmo, já percebi como é que estou subindo. E tu jogas todo de Zeus. Eu só joguei agora. Como assim já gastaste? Shut down! Fest. Volta para trás, volta para trás, volta para trás! Eu estou sem dano nenhum no meu boneco! Então faz dano, caralho! Espera, espera, espera só dano! Já espero! Eu tenho isto automático, eu não curto de comprar! Não esqueço, eu não faço nada! Tenho o ulti, o meu ulti tem que ver bem o que é que faz. Conjura, tornada, invasão, puxa, amigos, espera assim. Estou indo, maltinha. Espante, caralho. E não morre! E fugiu o Assur! Ah, não era isso. A outra está Assur! Não, está tipo. Está
quase metade de vida. Vai, Vance, poderes eu mandar a minha habilidade? Já foi. Mas calma, agora. Ah, não morreu. Ah, foi. Tá mesmo quase com o guia dela. Ai, calma. Não. Foda-se. Ai, tanto de que... Eu não conheço esta gaja, mano. Não sei o que é que ela faz. Agora eu estou lixado. Esse é o Yasu. Deve ser isso. Apanha este e vaza. É o Yasu do LOL, esse. É igualzinho, cara. Cagadinhos vocês, né? Todos cagadinhos. Um acho que já vai morrer, não vai? Eu vejo o convido a tudo. Não é essa, é o outro logo. O Poseidon. Sai daqui, boneco. Tu gostas de matar cá porquê? Tem que ir à base. O gajo está com a cena do dano, né? Eu estou. Já não estou. Eu estou com isso. Vocês têm a cena de dano à esquerda. Volta, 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 volta. Ai. Ei, não vou conseguir já. Ei, ficou assuríssimo. Morreu um. Não, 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 desculpa, amigo. É o Poseidon, né? Yeah. Morrendo! Aí agora tem que ficar aqui a proteger? Mas vou morrer! Tô lixado! I don't know what you want. Vai dói ao mar! Ai tu, viadinho, retardado! Ah, agora estás tudo cagadinho e da cueca! Estás com as avitas? Ué, base! Está a aguentar uma vex! Aproveita e apanha aqui o Ivan. Bora, Ivan! Como é que é? Maltinha! Yo! É Smite ou Zima? 0-0! Mas olha, que digo-te que o Sporting... Ai, mãe! Ai, ai, ai! Okay. O Sporting vai ganhar, mano! O Sporting vai ganhar! Houve ali agora uma falta, porque não sei se aquilo não era para gravar, mas... Eu? Yau. E agora? Tá igual? Tá igual? Ué, pensaste? Olha aí tu, bom. Bom, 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 bom. Então, tá. Naturally. Bora. Os champions Zims estão a vir aí. Minions. Acho que isso é sentido da Zim. Agora é o bicho gigante. Boa! Ei, acabei com uma kill. Ai não, oh, é, não. É, não sei. Eu acabei com o quê? 10. Ah, então é. Estou aqui 10 kills. Eu ainda consegui de uma kill, já não é mal. Estou a andar para isto. See you again. Aí o gajo está com uma cobra. Yeah. Só dia 1 é que posso chegar àquela demo. Porquê dia 1? Porque dia 1 é que sai a demo para todos, pública. Aquela de... Esta demo está agora, da primeira semana, é demo privada.
Só para quem tipo comprou o jogo, reservou já o jogo e essas coisas. Ah, oh, Miguel, lembras-te de estar a dizer que alguns champions foram tirados? E eu que disse. Também. Não, assim. Foi o Miguel que me disse. Tá, não interessa. O meu Poseidon foi no caralho. Não sei porque é que eu sei ver. Eu tinha um Poseidon, não sabia jogar do gajo, agora não. Eu vou do Nem Minotaurus, é. Como é que se chama aquele gajo? Vem jogar, Marco, não podes? Está de cavalo, está do humano. Vou jogar um peixe da vez. É isso, né? Quê? É centauro, né? Metade de cavalo, metade de humano. É isso mesmo. Vou desse. Vou experimentar o Cupido agora. Se eu fazer alguma cena. Aí o Cupido. Acho que o Cupido é fixe de jogar. Aí tem um demónio. Eu vou alugar aqui o vampiro, só para checar como é que está. Vou do vampiro agora. Demora, é vampiro. Da guarda vai de volta para passar. Bora, maltinha, aceitem. Eu já aceitei. Olha, está aqui a dizer pacote de voz grátis. E eu não sei como é que isto funciona. Funciona gratuitamente. És o maior. Onde é que está o demónio? Está aqui. Vocês vão os dois dados isso. Eu não sei o que é isso, portanto. É o JP. Quem no Smite ainda percebe nada disso. Só LOL. Vou tentar entrar no Smite, mas os gráficos todos no mínimo. Já é, foste ver o texto de tarefas, a ver se o que é que está a gastar tudo. Eu fui ao Specie, ao Spice, como é que mais se chama? Não, mas nem é isso que estou a dizer. Vai ao texto de tarefas e vejo qual é a porcentagem das cenas que estão a gastar bem. Sabe? Tá bem! Então, não escolhem. Estão com medo. Acho que o meu cupido é um bocado atrasado. Só um bocado. Será que a dança parece uma atrasadinha no piso? Da boneca. Oh, o Miguel toca a guitarra. Loki Poseidon. Aldeia Loki. O que é isto? Tá bem. Ih, presto isto 10 com uma estrela. Ai, o Loki, Zé. Eu odeio o Loki também. Uma porcaria, o Loki. Quem é aquele. Oh. Que rank é aquilo? É o Juninho. Loki. Ah. Eu sou presto isto 10 de Loki. Sério? Yeah. Era viciado, Loki. Vai lá ver, leva o Marco. Marco, ele já viu estes gajos assim. Gajos dizes que vai ter. Estes gajos chegam até pro players. Agora ganhamos. Estes gajos e eles. Oh, meu Deus, me chorou. Uhum. Isto faz o quê? O que é isto? Não sei. Isto manda o vómito. Olha, o Ivan. O quê? Tu vês as suas tarefas e o que mais gasta é o CPU. E a memória, mas também não passam dos 50.
Do que? Graus? Tempo, não, porcentagem. 50% de utilização. O CPU é que está nos 44 graus. Ele está há quanto tempo ligado o TPC? Liguei o... Há pouco quando fui falar contigo. O meu processador está a 20 e tal graus. O meu processador agora está com 45. O meu está com 45. 40. Mas ele também está ligado o dia todo. Que esta merda de corações que aparece acima do pito. Eu estou surdo. Foi dos bonecos. Até caram. Ai. Calma. Voltei para trás. Eu não sei o que é que isto faz. Isto fica no pelo. Cara, não me toca. Quero dar peitos. Sem braços. Acertei num gajo, se não me engano. Ok. Vou acertar. Ai, eu sou estúpido. É que eu precisava de ir à base. Vai. Calma, Cupido. Cuspido. Isto o que? Isto dá vida? Os meus corações? Corações, já. Veja, Cupido. O que é que isso tem a ver? É que é mesmo. Por coração é vida, da pessoa. Olha. Um dolito à cara de amendoim, um segredo. Ei, não é segredo. É um sorriso colorido, quem está livre? É assim, né? Não sei, estou droga. Onde está a Dolly? Podem nos dar trote por trás. Podem, né? O Loki principalmente. O Loki foi para a base. Pelo que eu tinha visto. Estás a retar, hein? Até não. Olha, estava um gajo à esquerda, está o Loki aqui à direita. Qualquer coisa, não sei o que é que eu fiz. Não sei do que é que isto. Foste lá para o meio, sozinho. Ah, o meu ulti provoca lint então. E dá um bocadinho de dano nos personagens. Os champions inimigos, está fixe. Sério que nada. Lá isto ainda tira uma vex de vida. Não curto o cupido. Loki vem por aqui. Loki! Não, ele está aqui à frente. Ai, desculpa, Dredd. Que gajo. Bora para morrer. Era para esta merda. Ai, nova facada para bu. Volta para trás. Cupido é uma bela de uma merda. Pode ser para ti, meu paninho, não é?
passa, Tivan? Tive que ir à base. Ai, um Tobarant. Dona Maria, deixa eu mandar um peido na sua filha. Desculpa por essas palavras tão complicadas. Ah, eu percebi. Ah. Hey, wake up. Oh, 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 fantastic. You know. Oh, tiki, sniki, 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 liki, pitiki, tiki. Bora, Zé, não me tira essa porcaria, parece que é foda. Não vais para cima dele sozinho. Nunca na vida, eu nunca faço isso. Nem que estou a fazer isso. Oh, onde é que tu vês? Não, mas eu estava a usar o meu ulti. Ah, o Loki está tá aqui. Ah, outra vez! Este Loki acho que é chique. É tão parecido. Dona Maria, deixa eu mandar um pedido na sua mão. Para ver Oscar. Balão sobe, balão sobe. Já chega, David. Porra, tracolado. Estou brincando. Estou a cantar esse Davidinho, fogo. Bota a bolha, fogo. Ah, tu sempre a cantar, parece que é árvore. É que tu se pode, não sei qual é esse dele. É, sim. Uma mais junto ao Barontes. Vai, vai, bora. Eu uso a minha cena, não funciona. Isso agora é teu Barontes. What, eu não matei o Loki. Ô Zé, mas isto, o que se passa com o meu champion? Isto não dá ataque nenhum. Winx, anda cá. Estou a tirar de vida a cada ataque. Que é isto? E os críticos? Pelo que estou a ver aqui. 89. Que críticos? Lixados. Dá vontade de me dar nestes críticos. Que estes gajos. Calma, o fogo não pode ser tão agressivo. Para que essa agressividade? Respirar uma beca. Já não vi mais disto. Fui cobrar o demónio. Pensava, é lá, é um demónio. Cuidado com o bicho. Upa, para nada, para nada. Deixa eu mandar o Pedro na sua vida. Preciso de 2000 e. Ô, Miguel. Eu abri o smite sem. Em janela e estou com o coisa aberto. E ele tem tipo 50, 50 moradas. Ainda não é urgente, mas tinha a ver com os outros. A trocar passa a cama. Mas será que é disso? Ok. Do processador acho que ainda não. Já está-me a dar parte se for mesmo 118 graus, mas acho que isso é pesado. Opa, se tivesse 118 graus já tinha derretido ao caderno. Mas tu estás com que programa? É o Spacer. Ora, Tobarant. É qual? Esse programa é bugado na motherboard. Eu também tinha esse programa e ele dizia que eu tinha 100 e tal. E depois fui tocar na motherboard e estava para aí a 30. Mas não dá certo. Isso é. Ver já é tipo na BIOS. Na BIOS já é que está tudo certo. Se for já a BIOS, isso diz lá. Mas na BIOS não consigo ver em game, não consigo. Não, tens que reiniciar ou encerrar o computador e começar a spamar a tecla que diz para clicar para ir à BIOS. Eu já estou a jogar com 58 graus por aí. Isso é um bocado elevado. Tens é que ter calma, respirar fundo, contar até 10 e fica tudo bem. Desculpa, morto, estou a tentar ajudar, pois já. Apanha aí, chubinho. Ah, corações, já está lindo. Oh, estou fofinho. Vou na mesma lá. Apanha tu. Ah, mana. Apanha tu, apanha tu, apanha tu. Apanha tu, que cheiro. Vai-se. Voltinha, vou tentar ir pelas costas.
Ai, você vai dar mal, Zé. Ai, nem fiz nada aos gajos. Você... Não tenho dano nenhum nesta porra. Deixa vazar. Então deixa logo aqui. Lá no coração. Faltinha. Eles vão achar. Eu vou morrer. Ai! Estou a tentar, tentei. Foda-se, agora não me saíste muito da cabeça. Queres que gote outra? Vá. Como é que era aquela? Oh meu anjo da guarda, faz-me voltar a sonhar, faz-me ser astrominauta e voar, faz-me voar até ao céu e depois faz creu. Caga nisso. Ai, quebrado. Voltate, reviértate, abrazas a los sueños. Destruido por tu palacio boreal. Ay, desculpa, amigo. No nada mejor que depongo de un pesadelo poder acordar. Oh, caraças! Sei de onde o demónio, só para chatear. Ah, já posso comprar a espada do Dan. Aqui está um bicho, lá. Tô indo! Boa. Tá melhor. Nunca mais este bicho. Olha, tá aqui o Loki. Morre. Obrigado pelo kill. Também vou para a base. Ivan recuou. Já doido. Estou com a cena de dano. Oh, rebrega! Boa! Eu não morro! Isso, estou desde atrás. Ai, esqueci de dar para o luto. Uma cerça. Cuidado, Ivan, volta atrás. Uma cerça. Assim, os cães. Estão atrás do uso. O difícil. Marco, se fiz aí o pode fazer com que o PC reinicie. Já que ele reinicia, né? Então desliga-se, reinicia. Tu já viste as atualizações do Windows? Isso não faz o disco, Marco. Olha isto! Morre logo! Normal, cara. Tu não viste os ataques dele? Vou tentar recuar, não consegui.
Eu estou sempre que eu ouvi. Cuidado, Chuminho, não vais. Eu tenho cuidado. Eles aqui têm cuidado de mim agora. Deus do céu, mano. Vocês rafanhantes parvalhos estúpidos otários. Peraí pelo cu. O cu. Opa, fogo! Isto deixa slow e para não deixar usar a habilidade de fugir. Não, já não vou mais achar para eles. Já podia ser. Já não posso meter mais. Anda, Loki, Loki, Loki. Tá o Loki. Ai, Loki tá louco. Boa. Tá cupido. Passa. Espera, eu acho que não consigo ajudar. Como é que ele me matou? Opa, os gajos têm habilidades que estão à toa. Chaminho, avanças. Isto podia voar. Para a boa. Não sabe voar. As asas é para enfeitar. Tá aqui o Aquaman. Vou fazer resistência ao Poseidon. Que tá ali, né? Opa, outra vez! Ai! Tá chapa! Se tu não vês as marcas no chão, Chaminho? Pois, mas quando eu estou a fugir, aquilo já me dá a bloquear a habilidade para fugir, já não dá. Ui, já foi os gajos. Achas que já foi? Obrigado pela sardinha. Esqueceste, eles estão muito topes. Estão muito topes. Já fomos. A Fênix aí com o gueto, assim que faz. Fênix. Your Titan is under attack. Eles voltaram todos atrás, não percebi porquê. Estão todos estão a nível 16 e a gente está a 13. É o Badalha. Ah, ele também é bada forte para estes 10, que é mais trouxe. Eles devem estar a fazer o bicho aqui à esquerda, de certezinha. Já estão. Já fiz é. Acho eu. Olha o Loki, opa, vai te deixar. Morri para o ulti de você. Ah, fiquei preso. A vida do Titã aí com o caralho em 3 segundos. Bom jogo. Uhum.
morena. Outra vez Poseidon, ou é só Poseidon? Você vai dar o pé? Enganei-me. Era para ter vindo de mago. O gajo pensava que o Kirin era mago. Mas ele é DC. Eu não sei o que. O Kirin é DC? Yep. Yeah, está ali. Se tu metes tab e passas o rato em cima deles, diz caçador. Sim, sim. Já lembro. Ai, caçador. Vixe, meu pai já se foi deitar, mano. Coitado. 9 horas, ele levanta-se às 4 da manhã. Vem trabalhar. Já vou, já vou. Mark Causer, isso não existe. Eu vou voltar atrás. Vaza, vaza, chama-me, vaza. Isto é impressionante. Os face está 3-2 contra os Complexity. Os Complexity estão a rir e estão a perder.
E as feias estão todas bem sérias. Ah, pá, este gajo, mano, agora enfio-se dentro do meu armário. Oi? Oi? Vou agora do Alexandre Lourenço, ele diz que é a placa térmica e ele vai mudar a placa térmica. Tá bem. Devia voltar mais. É pá, não sei, vou tentar vir o mais rápido possível. Ok. Vê se ele sabe, ele diz que sabe, ele diz que já fez no dele. Tá bem. Então vá, até já. Até já. Até já. Ah, tu, badalhoca. Oh, pois, eu estou em cima da minha. Winx, não queres sair? Sim, nada, logo. Ei. Deixa de saltar, mas é difícil. Mim, tive de saltar isto assim, para fugir. Ah, ok. Não deixa as habilidades? Yeah. Oh, my way with me. Este é um gajo à esquerda, tenho certeza. Não, enganei-me, sou estúpido. É da Iva. Uga. Nossa. Então, gás para a direita, fazer. Dá outra volta. Aquilo é ulti, esse povo que ele manda no chão. É. Mas ele tem sempre ultis. Deixa ser. Tô indo. É, já na minha boca. É, porrega. Close call.
atrás, volta atrás. Agora tens de voltar também. Está melhor de mim. Acho que eu não tenho mana. Rakua. Estou indo. Anda cá, amiga. Isso é bem fácil. Deixaste o açúcar. Não vais. Se tivesse um, não aguentava com ele. Epá. Se ele demorava. Ah, não, ele está a fazer legal. Começar a ouvir dizeres. Que merda. Aguentas com ele. O Marco já acabou de vender aqueles. É um guerreiro. Pô, isso me deu falhar também. Mano, esse fazer dano que estás a fazer por muito caralho. Ai, mas essa merda. Chuin. Ele mete aquele dano em baixo. Estou já... indo. Vamos entrar. Deixa o batata. Era certo isto, com esse boneco. Estou indo, Miguel. Eles vão tentar tocar a dor. Eles estão tudo disso. Ah, filha da puta. Ia atirar na Izanami, mas depois vi um gajo ao lado e ia atirar nele. Só que o gajo fez recala já. Estou com cena de dano. Não vais, Chumi. Quando a gente estiver todos juntos, quando formos com uma team fight, eu tenho ulti. Vou juntar todos. Sound comes along with me.
into China. Bora que eu estou a levar com o dano. Ei, não vai com o dano. Ai, que sorte, mano. Vou ter que ir à base. Base, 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 Miguel. Acho que estava. Eu estava um de vida, quase. Não sei se viste. A gás é a minha banda fraca, agora os outros é que são mais fortes. Don't be so tonight us. We never trust. Yeah. Podemos fazer isto aqui ou. Vou comprar cenas de gesto, cara. Ah, fuck. Não! Que preso. Calma, calma, se conseguir ver o que é. Como é que eles sabiam que eu estava a fazer esta merda? Foda-se. Anda, caga, mano. Aposto que eles iam fazer aquilo agora e encontraram-me ali. Logo os três. In number. Para fazer o gás. Já não. Acho que conseguimos. Ei. Ele já não está. Eles derrotaram, não? Ah, já? Olha. Olha, olha os gajos aqui. Foda-se, mano. Este boss Zayden é o que mata de tudo. Oh, gastei, mano. Toma
mete-me aquele remoinho no chão, fico morto, né? Não consigo fugir daquilo. Não uses habilidades, começa tipo a saltar para fora. Se saltares e começares a andar para o lado, ele sai rápido. Mas depois normalmente ela teve assim para aquela beira. Olha aqui a esquerda, direita. Atrás de vocês. Alta pessoa. Não, a Ravana vem atrás. Vai, já não está atrás. Ela desaparece do nada, mano. Fênix também ficou quase com o vídeo. Ah, man! Eu faço tipo assim. Bora. Boas, pessoal. Ai, vou pôr do lado da jogo. Ei, não sei. Vocês é que deviam estar a atacar aquilo. Vou passar. Opa! Tô falando de merda, vai dar rápido. Eu só tenho um quando morro. Aproveita a gap para colocar só no titã. Um coisinho está morto, para Zayden, ele se chama de atrás. Está de esquerda. Meu Deus, ela vai furtando. Morreu. Morreu.
Então, caralho, olha. Não morre o Titã? Mano, o Titã está com um nico. Eu posso ir lá, é só tanque e pronto. Uma caixa! Yeah. Como é que eu abri isto? Não sei! Como é que eu abro a caixa agora? Será na loja? Estão chumindo. Está a botar para jogar isso. Bora combinar Smurfs. Do Smurfs. Ok, chumindo. Tem que girar Rainbow. Aí o Porto para ganhar. Quer ir ou não? Chumbinho. Vamos como nas Smurfs ou não? Talvez.
Soltante.
Juminho. Treino a conta do... do primo dele. Não, mas o David tem que dizer a cena. E não sei se ele quer que eu vá para lá. Oh, Davidinho! Ah, mas ele foi jantar, não foi? Mas também já foi a Tóquio. O penalti para o Sporting aos 90. Depois do Sporting empatar o jogo mais além. Ei. Oh, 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 fantastic. You know. Shimimiyo, shimimiyo, shabau, shabau, oh. Piroso do caralho, prodigioso para eles, para nós mais um paspalho. Crónica ânsia para vocês. Sábado na balada. O Davidinho deve estar a somar fora ou não? Eu nunca quis em demasia, para além do que eu conseguia. Para quem queria não é ter a doce. Eu era um rato, só vendia o Zeca, contava contigo. Alguém quer vir jogar? És que rango. Daqui a pouco joga por isso. Ok. Prato. Calma lá que eu estou a lagar. Calma lá que eu estou a lagar. Bora, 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 bora. Ai, o que, mano? Caralho, prodigioso para eles, para nós, mais um pastel. Estou com a capa 1 e a capa 2. Alguém quer ver? Tens que ter nessa conta. Águia. Então com o lobby fica a capa cruzada, certo? Mais ou menos. Sim, até você pode me convidar. Farto, acciona tu. Farto, tenta, farto. Lay your ass down for the 3 seconds. You can't see me, my time. Now is the time. Ai, esquece, boss.
segurança que eu ouço sirenes. E não, não, não quero isso pra minha filha. Por isso procurei muito. Tipo, o que? Não consegues afastar um bocado do micro do. Tá melhor? Tá. Da puta, duvidas, tu pergunta aqui. Isto não tá fácil, por isso eu tive que me fazer à vida. Das garinas que eu matei. Ah, ok, o que é que se passa? Só vim dizer yao. Só vim dizer yao. Nossa. Ok, eu vim te chatear, sou bem repente ao sato. Tu vê a agressividade que o verso é lançado. Teu fim está traçado, vim ditar o teu futuro porque teste ao passado. Qualquer tropa sabe. Noltes. Se esta merda fica com o paraquedas ativado. Paraquedas. Da minha. Não acredito. Estás em carenas do. Tropa, bem, obrigado. Solta-te! Amanhã só devo chegar para aí por volta das 3. Vou passar para o Alentejo. Posso tocar para tropa. Uma rata brecar, mano. Foi. A vida que eu levo para ti não dá. Hoje vivo na estrada e é lá que eu me deito. O tempo perdido já não. Ei, 7 pessoas só. Há uma festa no cimo da colina, na Casa Branca, na Cidade Perdida. Let's move out.
parece um gemado. Opa, esquece. Eu antes não curti a Shadow Devils, agora até acho engraçado. Opa, já está a breca outra vez. Parece que fica por. Sou mesmo filho da puta da vida. Isto não está fácil, por isso eu tive que me fazer. Move out. 87. Oi, chato. Tentar fazer spray com isto. 87. Eu vou contra ti, Ximi. Ai Zé, teve um delay. Ai meu Deus. Também é que eu já tinha visto ali antes. Depois fui mirar para lá. Já parece que eu fico ali a olhar para ti. Pois também. E olha para ti, eu meti. Mudei a minha sense. Cala a boca, opa, este para o futebol, pensa que é o meu da bar dele. Porra, se olha o meu rato, viste? Opa, o meu rato. What the fuck? Eu ouvi-te. Tu ficas parado dentro de 3 dentro de 3 horas? Estava à tua espera, estava a te ouvir vir para aqui. Estava aqui outra vez. Acho que o Sporting ganhou.
sou por total. Só com verdadeiro sabão. Real niggas com copo na mão. Estão todos a gritar. O chefe Lubomir foi caçado. É um criminoso. Assim a todos. Só morreste, chuminho? Yeah. Então, o que é que se passa? Move it, move it! Que puta! Oh! Toma para ti, o tempo perdido já não vai voltar. Na boa. Cala-te. Desculpa. Okay. I love you. Me too. Just kidding. You. Solta-te. Continue, please. Liberta-te. Com as asas do sonho, tens todo o futuro para se abrir. Solta-te. Liberta-te. Sabes? Não, não sei. Leite. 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 Olha o teu. Olha o tempo. Fica a puta de sorte com o tempo acabado. Eu era um rato, só vendi ao Zeca, contava contigo. Just kidding, estou a brincar, não precisa chorar, claro. Olha, estava a andar ao contrário, também sou. Oh, temos já. Eu nem sabia, LOL. Eu tipo, eu estava com uma pistola na mão quando eu cheguei, eu foda-se. Com a quê? A pistola. Ou as marmas, sou o fã número 1 um deles. Não. Eu sou o fã número 1 do Kala-Ja. Calma, precisa estar. Eu sou o fã número 1 de quem me der o que me agrada agora.
sou o fã número 1 do Porto, mano. Ah, que nojo. Mas o que é? E tu já queres fazer alguma coisa? Ei, hey, oh mano, grande fã de jogo. Pelo menos ainda continuamos em primeiro na liga, né? Ya, o que vale. Benfica roubado. Tu és de clube. Benfica roubado. Só um bocadinho. Queres e-mails? Quase lá na sota. Castigo. Mano, os e-mails já são mais divulgados do que a conta de Facebook. O melhor é o Porto. É, melhor perto. Chupa-me, pô. Se puto, para falhar em 3 penaltis, mano, puta que pariu. Rosga-se mesmo! Caralho, vai o Litão que falha o penalti, vai o Filipe que falha o penalti. Mesmo que tenhas atacantes e estrelas, está... Acertei! É bom, os centrais, os centrais, bom. Foda-se, mas eu não tenho rondas de alpa ativadas. Não, mano, tu é que tens as rondas de alpa desativadas. O quê? Então, o que não é de queixo, irmão? 359 vezes 4. Sim, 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 desculpa. O que não é de queixo? 3 tiros 59. Ya, um tiro menos 100. Puxa, eu sou, muito bom, mas tu é que és muito mau. Eu falhei e spray. Porque parei de fazer. Sou eu que sou bom no spray, mas quando o meu PC breca, tu não és bom no spray. Tu não és bom no spray, pega lá. Aí tens, aí tens. Se eu tivesse a ser certo. A seguir a mim, quem falar é paneleiro. Caralho, cala-se toda, maravilhoso. Tu é que és padeleiro, não, eu disse a seguir a mim, e eu sou não, o próprio. Não, tem nada a ver com isso. Agora é dia de bitch. Oh mano, como é que se recebe uma estrela MVP aqui? Suicida-se. Pois já aparece lá. Primeiro jogador a ver. Tu tens de ser o melhor jogador. Primeiro a matar, sei lá. Vitor, acabaste de ganhar um ATT. Acabaste de ganhar um ATT bom, não sei. Foi para provar. Só tens um. Mano, eu sei pouco eu. Mano, faz-me lembrar um youtuber, puto. Quem? Tiago Alski. Não, Gabriel, puto. Gabriel Ferreira, acho eu. Ok, esse gajo é bem difícil, né? O MVP vai ser o Arena 1, quanto é que é para? O gajo que já veio até o Got Talent, mano, vai bem top. Deixa eu cortar essa chuva. Puta, tá mole dos vídeos dele, por acaso. Parece aquela aliança. Parece aquele gajo que está na fotografia. Parece aquele gajo que está na fotografia da todos. Estás a ver o gajo da fotografia da todos? Nada a ver, puto. Foda-se, vocês não têm as rondas de alpa ativadas? Eu não jogo contra o leite, não jogo. Foda-se, vocês não têm as rondas de alpa ativadas? Olha este gajo, olha para aqui, olha para aqui. Eu creio. O gajo está todo lagado. Ai, não acerto na cabeça deste gajo. Ignorante. Mesmo filho da puta, duvidas tu perguntar aqui. Isto não está fácil, por isso eu tive que me fazer a ti. Minha nossa. Leite, mano, olha para o pingo. Leite. Capitão. Que ela gosta de lavar-se, está com chique. Ah, mano. 97. Higiene. Opa, vai-te deitar. Vai-te deitar mesmo. Vai-te deitar. Que bora tentar jogar com o oh, caralho, este gajo está a dar um trardo, mano. Davidinho, não sei. Como ah, Davidinho já deve estar com os Zeus. Puto, não sei, mano. Como é que ainda estás na Arena 3 ou como estás na Arena 3? Sempre que eu jogo isto, bora. Bora. O bem nervado, o futuro bem nervado. Toma, pelo menos o Sporting ganha, ok? É puta que te pariu, ó filha da puta. Pelo menos o Porto não tem lugar. É, filho, pelo menos o Porto não tem quarto lugar.
Quem é que ganha? Porto ou Benfica? Porto, puta que pariu. Porto ou Benfica? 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 Porto ou Benfica?